Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do site Hebraico Pro. Tô de volta, voltei! Esse é o primeiro vídeo de 2020, né? Tô de volta aí. Pedi para vocês, pessoal, se inscreverem lá na página do Facebook do Reformadão Calvinista, tá? Tô divulgando a página dele aí porque ele divulga meus vídeos, tá? E a página dele é bem legal, sou inscrito lá faz tempo já. E ele divulga meu trabalho, né? Então, tô divulgando aqui a página dele também, tá? É o César. Muito obrigado, viu, César, por você curtir, compartilhar os vídeos, tá, pessoal? Pedi pra vocês também, curte e compartilhe esse vídeo. Aqui no link na descrição tá a página do Reformadão Calvinista, tá? Não sou calvinista nem arminiano, mas entra lá. Aprender nunca é demais, nunca vai te fazer mal, tá? Aqui na descrição também tá o link para você se cadastrar lá no Apoia.se e contribuir com pelo menos R$ 5 para eu terminar o trabalho dos manuscritos do Mar Morto, que está parado desde outubro de 2018, tá bom? Bom, neste vídeo aqui eu quero falar sobre Atos 3:48, né? 13:48, tá? Que o Silas falou sobre isso num vídeo, tá? O link tá aqui na descrição também, o link do vídeo do Silas, tá? E eu já até fiz um vídeo falando sobre isso, né? Mas como eu sempre falo nos meus vídeos, não é importante só você conhecer a gramática do idioma, mas você tem intimidade com o idioma. E eu ainda não tenho muita intimidade com o grego, né? Mas eu estou buscando essa intimidade. Então, quando eu fiz aquele vídeo falando sobre o Silas, né? E não só sobre Atos 3:48, mas vários versículos que o Silas falou, né? Eu tinha menos intimidade. Agora já tenho um pouco mais de intimidade. E outra coisa, ele falou sobre a palavra tasso, né? Que significa ordenados. Destinados, tá? Mas a explicação dele não me convenceu, né? Achei uma explicação forçada. Então, a partir daí, o que que eu fiz? Eu comecei a prestar atenção em todo lugar onde a palavra tasso aparecia, porque eu leio o Novo Testamento em grego todos os dias, tá? E o Silas, obviamente, ele não faz isso, tá? A gente percebe que ele não sabe grego. Ele falou de Tasso lá. A gente percebe que ele só decorou a palavrinha ali para falar no vídeo dele, né? Mas ele não sabe do que a palavra se trata, né? Ele nem vai saber reconhecer essa palavra em outros lugares, em outros versículos, tá? Você viu que ele fugiu dos debates das pessoas que chamaram ele, né? Por quê? Porque ele não vai ter conhecimento para debater com essas pessoas, tá? Até o professor Euler chamou ele para um debate, né? Professor Euler Lopes. Ele não vai aceitar, não, fugiu do debate no Vejam Só. Não vai aceitar porque ele não tem conhecimento para debater com essas pessoas, tá? Bom, então, no vídeo dele, a partir do minuto 6:40, ele começa a falar de Atos 3:48, né? E ele diz que a palavra tasso, ela é de cunho militar. O que que isso tem a ver? O que que isso influencia, tá? Não influencia em nada, né? O que que interessa? O que interessa é que a palavra significa ordenado, destinado, tá? E ele diz, né, que é como se fosse uma fila e entra quem acredita, né? Então quem quer acredita nessa fila, tá? O problema é que a palavra está no particípio, tá? Então, quando a palavra está no particípio, a pessoa está sofrendo a ação. Por exemplo, fulano foi assassinado, né? Assassinado é particípio. Ele se matou, o fulano? Não, se ele foi assassinado, alguém matou ele, tá? Então, se creram todos os que estavam ordenados para a vida eterna, tá? Essa palavra também pode ser traduzida como destinados. Eu vou mostrar a palavra aqui no dicionário depois, tá? Se creram todos que estavam destinados,
Então, alguém destinou essas pessoas. Alguém ordenou essas pessoas. Essas pessoas, elas não entraram numa fila porque quiseram. A palavra não indica isso, né? Mas, na época, eu não tinha prestado atenção ainda na ocorrência dessa palavra em outros versículos, tá? Mas, agora, eu achei a mesmíssima palavra. Silas, quero ver você responder para mim. Lembrando que eu não sou nem arminiano e nem calvinista, mas eu sou sola escritura, tá? Eu sou sola escritura até debaixo d'água, né? Eu deixei de ser católico por causa de sola escritura, né? Então, eu não vou admitir que se mude o significado da palavra de Deus, tá? E, apesar de eu não ser nem calvinista e nem arminiano, eu tenho uma inclinação para o calvinismo. Por quê? Porque quando eu peço para um calvinista explicar para mim as passagens da Bíblia, ele diz para mim o seguinte: é isso que está escrito. O que isso quer dizer? Quer dizer isso que está escrito. É assim, a explicação do calvinista é essa. E do arminiano? Ah, não é isso que quer dizer, é que não sei o quê, é que não sei o que lá, tá? Então, quando eu li nos 10 mandamentos, né, não farás para ti imagem de escultura, o que isso quer dizer? Não farás para ti imagem de escultura, é isso mesmo que quer dizer. Mas quando eu vou conversar com um católico, ele fala assim: não, mas é que também Deus, ele pediu para Moisés fazer a serpente, ele pediu para fazer a imagem de querubins na arca, né? Então vem com essa conversa, tá? Então, eu não quero saber de conversa. Eu não quero saber de não é isso que quer dizer. Às vezes as palavras não quer dizer isso mesmo, né? Questão, por exemplo, de tradução errada, né? Questão de que no hebraico ou no grego aquilo tem um significado diferente, às vezes acontece, né? Mas toda hora isso, né? Por que que Deus já não falou logo o que ele queria dizer? Ele diz uma coisa, mas quer dizer outra, né? Então, vamos lá, vamos ver o que as palavras realmente significam. Então, vamos ver o Atos 13:48 aqui, né? Acuanta de ta etni erraram, né? Ouvindo, então, não, e ouvindo, os gentios se alegraram, que edoxazon ton logon tu quirio, né? E glorificaram a palavra do Senhor, que epistevsan osi isan tetagmene isoin eonion, né? E acreditaram todos quanto estavam ordenados. Aqui está a palavra tasso, tá, para ver que até que aparece ali embaixo, ali, né, ó, embaixo do definition, né, tasso, tá? É que aqui a palavra está declinada, né? Então, isso aqui significa ordenados, tá? Depois eu vou mostrar no dicionário em português os significados, tá? Porque aqui está em inglês, né? Significa ordenados, determinados, tá? Is para vida eterna. Então, quem que creu? Quem estava determinado para a vida eterna, né? Então, Silas quer dizer que essa palavra aqui, né? É assim, é uma palavra de cunho militar, que diferença isso faz? É uma fila, né? E entra quem acredita. Ou seja, quem quer acreditar vai lá e entra, tá? Mas, por que que a explicação dele não me convenceu? Porque a palavra, no próprio português, está no particípio, tá? Quantas vezes já vi pastor... Eu frequento igrejas arminianas a vida inteira, tá? Né? Eu frequentei um período a presbiteriana também, que é calvinista, né? Mas a maior parte da minha vida eu frequentei igrejas arminianas, né? E quantas vezes eu vi o pastor falando assim, né? Muitos são chamados, poucos escolhidos. Quem são os escolhidos? Os que respondem ao chamado. Eu não engolia isso aí, tá? Por quê? Porque escolhido é quem foi escolhido. Outra pessoa escolheu, não foi ele que escolheu. Não foi ele que respondeu a um chamado. Alguém escolheu ele, escolhido. É particípio, né? Ele sofre a ação, tá? Então, eu quero ver o Silas sair dessa aqui agora, tá? Vamos lá em Romanos. Intimidade com o idioma. Presta atenção, gente. Você tem que ter intimidade com o idioma, intimidade com o texto do Novo Testamento grego para você sair falando de grego aí, tá?
Ou então você fala, ó, tô falando aqui, mas não sou tão bonzão de grego. Eu mesmo digo isso, tô falando aqui, mas não sou tão bonzão de grego, tá? Mas quero ver a resposta do Silas pra isso aqui, né? Provavelmente vai nem assistir meu vídeo, né? Mas se assistir, não vai ter resposta, tá? Olha só isso aqui, ó. Passa, isso aqui é Romanos 13, 1, tá? Romanos 13, 1. Tá até no mesmo capítulo de Atos, né? Atos 13, 48, Romanos 13, 1, tá? Passa psiqui, exousias e perecusses, tá? De novo, né? Passa psiqui, exousias e perecusses hipotacesto. Toda alma, né? As autoridades estabelecidas esteja submetida, né? Então, toda alma esteja submetida às autoridades estabelecidas, tá? Ugar estem, agora que o bicho pega aqui, né? Ugar estem exousia e mi hipoteu, né? Pois não existe autoridade senão por Deus. Quer dizer, toda autoridade, quem que fez? Foi Deus. Tá escrito aqui, não tem autoridade senão aquela que foi feita por Deus. Então as autoridades, elas não se fizeram. Elas não quiseram ser autoridade e se tornar autoridade porque elas escolheram. Mas Deus determina elas como autoridade. É Deus que determina, não é a própria autoridade que se faz autoridade, mas é Deus, tá? Ede usi hipoteu tetagmene, olha o taço aqui de novo, tá? Isim, né? E as que existem por Deus são ordenadas ou determinadas. Então, ó, e as que existem, as autoridades que existem, hipoteu por Deus, issem são tetagmene, determinadas, ordenadas, tá? Então, essas autoridades aqui não escolheram ser autoridades. Foi Deus que escolheu elas como autoridades. Olha a palavra tasso aqui, tá? Agora, essa palavra, ela está na mesmíssima declinação lá de Romanos, lá de Atos 3:48, tá? A mesmíssima declinação, tá? Vamos lá ver? O Atos, ó, tetagmene. Vocês só vão perceber que a única diferença é que aqui tem um alfa e lá tem um ômicron. Eu já vou explicar o porquê dessa diferença aí, tá? Olha aqui, ó, tetagmene. Mesma palavra, até a mesma pronúncia, né? Na pronúncia que eu utilizo, que é a moderna, até a pronúncia é igual, tá? Na pronúncia erasmiana vai ficar diferente, né? Vai ficar tetagmenoi, né? E lá no Romanos vai ficar tetagmenai, tá? Porque tem uma diferença de ômicron e de alfa, tá? Por que isso? Porque aqui está no masculino plural. Por quê? Porque todos quantos, cadê? O osse aqui, que significa todos quantos, é masculino plural. Então aqui está masculino plural. Lá em Romanos, nós estamos falando de autoridades, né? Aqui, ó, exousia, né? Nós estamos falando de autoridades, né? Então, autoridades é feminino plural, tá? Então, aqui está no feminino plural. Então, por isso que aqui tem a e lá tem o, tá? Mas a única diferença é essa, né? Lá está ordenados e aqui está ordenadas, né? Todos quanto foram ordenados. E aqui as autoridades foram ordenadas. Mas é só uma diferença de masculino e feminino, tá? Todo o resto é idêntico, tá? Então, vamos lá. Primeiro, isso aqui é um particípio, tá bom, Silas? Particípio, o sujeito sofre a ação. Fulano foi assassinado. Ele se matou? Não, alguém matou ele, certo?
Não precisa saber grego para entender isso aí, né? Mais um problema aqui para a interpretação do Silas, tá? A voz aqui é voz passiva. Então, no grego, quando a voz é passiva, é porque o sujeito sofre a ação, tá? Voz, então, além de ser participio, é voz passiva. Duas coisas já contra a interpretação do Silas. E o Silas, você falando assim: você tá ruim de Bíblia! Você tá ruim de Bíblia! Né? Quem tá ruim de Bíblia é você, Silas. Desculpa, tá? Não adianta você ficar gritando, né? Tem que falar o que é o certo. Não adianta gritar, tá? Então, participa, o sujeito sofre ação. Voz passiva. Tanto aqui em Atos quanto em Romanos. A mesmíssima palavra, tá? Tempo perfeito. Aqui em Atos, Romanos também. Atos 13, 48, Romanos 13, 1. Tá? Depois, aqui está masculino plural e lá em Romanos está feminino plural. A única diferença é essa, de masculino e feminino. Tá? Então, se é a mesmíssima palavra aqui, Silas, como é que você vai me explicar que aqui as autoridades são Deus que estabelece? Aqui Deus está estabelecendo. Não foi a autoridade que se estabeleceu, que ela a autoridade entrou numa fila porque quis, porque acreditou. É Deus quem estabelece, tá? E aqui, quem estava ordenado para a vida eterna são as próprias pessoas. Como isso? Se é por que que em Romanos é Deus que estabelece a autoridade? E em Atos é a pessoa que acreditou que foi ordenada. Vocês estão entendendo, né? Em Romanos, Deus ordenou a autoridade, tá? Aqui em Atos, quem creu é quem foi ordenado também. Quem que está ordenando? Se em Romanos é Deus que está ordenando, por que em Atos não é Deus? Se é a mesma palavra, mesma conjugação, tá? Aqui é nominativo também, esqueci de falar isso. Aqui, até por coincidência, isso não influi em nada, tá? Nominativo, acusativo, isso não influi em nada. Mas até isso, até aqui está no caso nominativo em Atos 13,48 e em Romanos 13,1 também está no nominativo, tá? Isso não influencia em significado de palavra, tá? Mas tá assim, né? Então por que que lá é Deus que ordena e aqui não é Deus que ordena? Essa é a questão, tá? Então, gente, só para terminar aqui, eu vou mostrar os significados de tasso, tá? Tá aqui, ó, né? Ó, dispor em ordem, enfileirar, colocar, dispor, né? Olha aqui embaixo, ó, destinado, ser posto, ser colocado, designado, tá? Então creram os que estavam destinados, creram que estavam designados, tá? Participio é outra pessoa que faz, tá? A pessoa sofre a ação de outro, né? Então eu vou deixar aqui, não vou ler todos os significados, vou deixar aqui, né? Você pode dar pausa no vídeo e ler tudo. Tá bem em alta resolução aqui para você ler todo o significado de tasso, tá? E depois continua na próxima página aqui, mais significados de tasso, tá? Tudo isso aqui é significado de tasso, né? Termina aqui, tá? Aqui no destinado aqui, tá? Então, olha lá, destinado, ok? Então, quero ver aqui que o Silas me responde, ou aí algum arminiano vai me responder sobre isso aqui. Lembrando que eu não sou calvinista nem arminiano, né? Mas como eu disse, tem uma inclinação pro calvinismo, tá? Eu tô inclinando tanto pro calvinismo que daqui a pouco eu caio de cabeça no calvinismo, tá? Por quê?
Porque as explicações do calvinista é só a escritura, gente. Como que o calvinista me explica as coisas? É isso mesmo que está escrito. E o arminiano? Ah, não é isso que quer dizer, não sei o quê, né? Desse jeito também é a mesma conversa que o católico usa para justificar ele ter imagem de escultura, né? Ok? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de entrar lá no Apoia.se, clica aqui no link da descrição lá, contribua com R$ 5 para voltar a fazer o trabalho do manuscrito do Mar Morto. Tudo bem? Leitraot. Tchau.